Já estão em vigor as novas regras para transferência de recursos da União para os convênios com as organizações não governamentais. O repasse de recursos para as ONGs está suspenso até o fim deste mês para avaliação dos contratos de prestações de serviços. O repórter Adilson Mastelar está ao vivo com o secretário executivo da Controladoria Geral da União, que vai falar sobre essas mudanças. Mastelar, boa noite. Boa noite, Débora. Essas regras foram estabelecidas pela CGU junto com os Ministérios do Planejamento e também da Fazenda. E para falar mais sobre isso, eu vou conversar agora com o Luiz Navarro, que é o secretário executivo da Controladoria Geral da União. Quais foram as mudanças? Como é que ficaram essas regras a partir de agora? Olha, as principais mudanças são as seguintes. A primeira é que é obrigatório para transferir recursos para ONGs se faça um chamamento público. O chamamento público é uma espécie de uma licitação. Segunda mudança bem importante é que o ministro da pasta, o ministro de cada pasta, é que terá que assinar o convênio ou contrato de repasse para a ONG. Ele não pode delegar isso para nenhum outro servidor. E a terceira coisa é que antes se exigia que a ONG tivesse 3 anos de existência. Agora se exige a comprovação de 3 anos de experiência na área objeto do convênio do contrato de repasse. Essas regras vieram para reduzir o mau uso do dinheiro, dos recursos públicos? Essas regras vieram para dar mais segurança, para que o gestor possa saber que efetivamente aqueles recursos sejam aplicados naquilo que é o propósito, ou seja, o governo quer trabalhar com ONGs, mas quer trabalhar de forma adequada, de forma produtiva, de forma a gerar benefícios para a população. Como é que estão os contratos dessas ONGs com o governo hoje? Olha, nós detectamos pela controladoria, pelas fiscalizações que nós fazemos, vários problemas. Mas neste momento está se fazendo um pente fino em todos os contratos que estão em vigor. É uma determinação da Presidenta da República e isso até o final do mês terão que ser convalidados também pelo ministro de cada pasta os contratos que deverão ter prosseguimento. Mesmo aqueles contratos que já estavam em andamento? Exatamente esses que estavam em andamento. Aqueles que não passarem pelo pente fino vão ser cancelados. E como é que as ONGs podem saber mais detalhes sobre essas regras? Olha, além de estarem publicadas, evidentemente, a portaria e o decreto, ela pode acessar o portal de convênios, que é o www.convênios.gov.br, que lá estão dispostas todas as regras. Muito obrigado pelas informações e pela participação no NBR Notícias. Então, repetindo aí o portal, para maiores informações, www.convênios.gov.br.